Olá, bem-vindos ao Clara em Casa. Receita de hoje, morango com marshmallow gratinado. E eu vou fazer na fogueira, mas dá pra fazer na boca do fogão também. Começar fazendo o nosso marshmallow caseiro, que basta colocar 6 claras para bater, 300 gramas de açúcar, que eu coloco aos poucos para dar tempo da clara subir. Depois de bater uns 10 minutos e ela ficar nessa consistência, coloca no pote. Espetar vários morangos e agora fazer eles na fogueira, gratinando por todos os lados. Se você não tiver uma lareira nem uma fogueira, vale até fazer na boca do fogão, devagarzinho, sem se queimar, hein? Morango gratinado com marshmallow, diretamente do Clara em Casa para sua casa. Bom apetite!